amiga, mas assim, tu sempre teve sonho de participar de algum reality? Sempre. Ou era, tipo assim, algo que tu, sei lá, me gente, o Boninho me seguia. O Boninho me seguia, eu já participei 3 vezes da seletiva do Big Brother. É o quê? 3 vezes. Eu já encontrei várias pessoas daquele Recife, na seletiva. Sério, não sério? Sabia disso. É. Ele seguia no teu Instagram mesmo? Ele me seguia no meu Instagram, que foi derrubado. Que eu tinha uma conta com 400 mil seguidores. Ah, e ele me seguia lá, e foi derrubada essa conta. E até hoje não voltou, mas ele me seguia. E eu já fui várias vezes, assim, pra seletiva e tal. Passei por teste de psicólogo. Só que depois... Como é que funciona a seletiva do Big Brother? Algumas pessoas já falaram aqui pra gente, mas só pra... Então, primeiro, quando você chega lá, você encontra todo mundo e fica horas lá no hotel esperando. Aí eles chamam um grupo por grupo e você passa por 4 salas. A primeira sala é uma sala de jogos interativa pra todo mundo ficar se conhecendo e tal. E que o povo fica a chamar a atenção. Começam uns a cantar, outros a pular, outros a gritar. É bem engraçado. Acho que é esse que não vão, né? A segunda sala é uma sala de jogos com vários psicólogos. Eles ficam tudo sentado ali observando. Você tem que participar de jogos. Tipo, tinha um jogo lá que era assim. Tem 2 barcos no chão de papel. E você vai ganhar 2 pulseiras. Mas pra entrar no barco, você tem que ter 3 pulseiras. Então você vai ter que arrumar aliados pra lhe darem a pulseira pra você conseguir entrar no barco. Então você rouba a pulseira de alguém. Que loucura! São vários jogos. Tipo, você ia pra outra sala, que é outro jogo. Aí eu me lembro, o último jogo que cara, eu participei... E quem é que vai dar a pulseira? Que eu nem sabia a pulseira pra ninguém. É, mas você tem que fazer aliados, aliança. Big Brother, não é isso? Aliança? Você tem que manipular as pessoas, fazer aliados, entendeu? Dizer, ó, se eu tiver lá no barco, me dá a tua pulseira, porque se eu tiver, eu te protejo. Tu não vai pro paredão, não. Entendeu? Se eu ganhar passado. Uma... Passado. Eu falo, bora, cara, me dá a pulseira, essa porra. Eu não tenho chance nenhuma, velho. Ele já é pra manipulação, pô, tá? Já faz um... A psicóloga ia dizer, cara, é esse. É esse que eu preciso. Aí bora pra casa, pô. Tá fazendo o que aqui? Tá, vocês estão atrapalhando minha vida. Você deu bem no, na, na seletiva, nas coisas lá? Mano, assim, eu era muito nova. A última seletiva que eu fui, acho que eu tinha 21 anos de idade. Eu tenho 26 hoje, já. Você escreveu no Big Brother, véi? Eu já. Eu nunca, nunca... Sabe o que eu fiz? Eu perdi o cachorro do meu vizinho. Porque eu achava tão top aqueles vídeos, né? Eu passeio com os meus cachorros. Não gostava nem de cachorro, mas eu passei com os meus cachorros. Eu fiquei em boa viagem assim, eu passeando com o cachorro pra o vídeo do Big Brother. Não tocava no cachorro. Meu Deus. O cachorro me odiava. Boninho, Boninho assistindo. Então fique por aí passeando com ele, viu? Eu fiz toda uma cena que não era eu. Tudo que não era eu. Eu fiz um filme, meu filho.